Pai. Boa tarde, um abraço, meu povo. Baianinho de Juazeiro por cá, viu? Aí é carro. Mais uma vez, ajuntamento aqui de família. Vamos iniciando mais um vídeo aí pra graça do nosso Senhor Jesus, né? Graças a Deus, galera. Contrato finalizado aqui em João Pessoa, na Paraíba. Contrato finalizado. Vamos em busca de mais um agora, né? Em nome de Jesus. Deus nos abençoe e nos proteja nesse mais um início aí, né? Vamos lá. A Jaboatão dos Guararapes. Eita, retorninho apertado, viu? Vamos lá pra Jaboatão dos Guararapes, minha gente. Lá nós vamos iniciar mais um contrato, meu Deus. Vamos lá para Jaboatão dos Guararapes iniciar mais um contato, graças a Deus. Não tem a dúvida da fé. Ixi, aumentar os pulos. Bom, minha gente, hoje é o que? É uma terça-feira já, né? É, terça. Terça-feira, dia 6 de 12. Tô aqui com o chapéu de verdureiro aqui, porque é um calor de 30 e tantos graus aqui. É, cucucu. Tá um calor, um sol quente, aí nós colocamos um chapéuzinho pra... passar mal, né? E aqui? Aqui? É. Conheço nada aqui, tá só pelo... Papai. Olha. Faz o retorno, é isso? Vamos sair aqui, meu gente, para nós seguir conversando, porque aquele negócio tá estranho. Eu não conheço nada aqui, né? Vamos atualizar. Olha, já botei. Tirou daqui, né? Cadê? Papai. Viu? Agora vamos ter que achar um retorno, né? Papai. Meu Deus do céu. Oi, minha filha. A bola. Bola. Perdidas em João Pessoa, minha gente. Papai. Mãe. Oi. O meu dia. E é? Eu não sei se tá. À direita.
pode se concentrar aí, mas o negócio aqui tá sério. O quê? O negócio aqui tá sério. Papai, subiu um barro. Um barro? Papai, olha. Olha de água. De água? É. A polpa. Vamos fazer o retorno aqui, minha gente. Nós se achar, né? Depois lá vamos, mamãe, viu? Não, o que tá aqui? Vamos ver, ó, os carros. Que lindo os carros, né? Olha os carros passando. Olha o carro. Uhum. É, carro. Cadê seu neném? Ai, é neném. Bota lá pra... Olha o eu. Você quer neném? O eu, o neném. Ah, e a sua neneca? Bota eu, pra dormir. O eu. Esse retorno que pedi pra eu fazer aqui não existe não, ó. Continue em frente na viaduto Eduardo Campos. Não existe. Tá bom, minha gente? Já se achamos aqui, graças a Deus. Agora vamos arrochar em busca do Recife, né? Já botamos o Cororápio.
A gente ainda não conseguiu atualizar os vídeos ainda, viu? Para, mamãe. Quê? E aí quando... quando a gente puder, vamos atualizar os vídeos. Mas tá, tá complicado, mas vai dar certo. Agora minha internet agora tá ruim. É a Avenida Engenheiro Agrônomo Álvaro Ferreira, rua Professor Fenelon Pinheiro da Camara, e depois continue em frente na Avenida Engenheiro Agrônomo Álvaro Ferreira. Continue em frente na Avenida Engenheiro Agrônomo Álvaro Ferreira. Em 800 metros, curva suave à esquerda em direção à BR-230. Deixa eu desligar essa menina aqui. Agora já vai dar certo. Já se achei. Obrigado, meu filho. Tiago. E aí, minha gente, a internet tá ruim, ruim, viu? Papai, não, tô conseguindo ver os vídeos hoje. Oi, chache. Hã? E um chache. E é? Não tô conseguindo subir os vídeos, ó. Mas vai dar certo. Tem um cai aqui, ó. É? O povo é tão bravo comigo, é toda hora dançando. Papai. Ela tá um bicho. Oi. Tatu. Tatu? Como você viu, Tatu? É, Tatu. Pai, oi. E um carro? Carro? Eu esqueci o dado. Papai, oi. E rua? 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 Rua, sei lá. Tá bom, minha gente? Faz esse vídeo aqui pra mandar uns alô, uns abraços pro pessoal aí. Papai. E dizer pra vocês que... Papai. Oi, amor. Papai. Finalizamos o contrato aqui de João Pessoa na Paraíba, graças a nosso poder, né? Foi finalizado o contrato. Pega meu chapéu, minha filha. Bota aí. Achei. Achei, mamãe. Bota aí no chão. Foi finalizado o contrato aqui de João Pessoa na Paraíba, graças a Deus. A viagem deu tudo certo. Os vídeos estão desatualizados, como vocês sabem, né? Mas aí foi gravado uns vídeos. Dois de Feira de Santana e um em Arapiraca. Mamãe, já tá vi nessa hora, né? Tá aqui. Tá aqui. Tá bom, minha gente? Então, finalizamos o contato aqui com a pessoa. E vamos em busca de outro, né? Vamos ver qual vai ser o destino. Tá bom, minha gente? Mandar um abraço aí pro... Eu não quero um xixi. O Edson Costa. Edson Costa pediu pra mandar um abraço pra ele aí, pro kit de família. Respeitosamente, né? Valeu, meu amigo Edson Costa. Esposa Ângela e filha Ana Carolina. Um abraço pra vocês aí, meu guerreiro. Acho que ele mora em São Paulo, se não me engano, viu, meu? Dá um recado aí, meu querido. Do Baianinho de Jazeiro aí, viu? Mamãe. Tá acompanhando aí, mamãe, na tela grande, né? Tocou. Com certeza. Juntamente aqui de família. Um abraço pra vocês aí, meu jovem. E também... A Sandra Oliveira, né? O marido dela trabalha na Corte. Corte Transporte. Será que naquela, meu amor, que eu encontrei no portão? Não, acho que não. Não. A gente encontrou uma família também que estava na... Ah, mãe, quer fazer união? É, bota aí, depois mãe bota a união. Ah, não, dá de união. Botei uma família que trabalha na Corte aí, tava no, lá no Jabotão dos Colorados. A filha da mamãe? Na filial da Corte lá. É, tá aqui, Aisha. Valeu! Sandra Oliveira, um abraço aí pra você e seu marido aí que trabalha na conta aí, quem sabe um dia nós não se acha aí, né? Então você tá encontrando aí com os caminhões da conta, né? Valeu, um abraço aí, viu? Vamos pegar aqui a 101 aqui pra nós ficar mais sossegado, né? Porque aqui é complicado. Não, não. Fogão lá, né, meu? Tirou. Papai. E é, papai.
tá brincando aí, é? Cocô. É? Aqui é cocô. É canelinho. Mamãe, oi. Você não tem um caminhão aqui? É. Aqui, ó. E aqui, ó. Não tem como investir não, mano. Miau. Ah, mas também tá a Santa Oliveira pediu pra apresentar o Pit Família, né? Mas só que minha esposa também é meio envergonhada, né, amor? Não. Olha, mas pra fazer filmar direito, né? Eu tô pegando aqui um negócio pra ela. Mamãe, é a minha mãe. É a vovô. E vovô? Aquela minha vovó, mas... Aí ela disse que ia aparecer depois, Sandra, mas ela tá meio envergonhada ainda. Aí vai dar certo. Já tô lá. A minha mamãe, né, Lina? O José Santos aí deixou um abraço também. Mamãe. Não deixou para ela a cidade. Aí olhando. Ela é mamãe, babai e mamãe. Papai e mamãe, papai. É, papai. Vamos ver aqui, porque se eu não notar aqui, eu não me lembro nem para dizer para vocês aí. Ah, também o Carlos Paican. Carlos Paican, um abraço aí, meu querido. Perguntou se aqui na empresa pegava motorista recém-habilitado. Meu querido, essa pergunta eu não vou poder me responder, que eu não tenho muito conhecimento, né? Dentro da empresa. Né? Eu teria que entrar em contato, ver com ele direitinho aí. Eu também tenho pouco tempo que eu entrei aqui, Carlos. Vou fazer 4 meses agora de empresa ainda. Ainda estou me adaptando, né? Não conheço bem. Valeu, meu querido. Mas entre em contato aí, veja com eles, conversa, né? Que vai dar certo, não, Jesus. Mas eu não vou poder lhe responder, meu querido, porque eu não sei. Valeu, meu querido. Meu grande. Carlos Paican. Oh, não. Eca. Mamãe, essa é né? Um abraço pro Nininho do Alto. Um abraço aí, meu querido. Disse que achou meu canal por acaso aí. Pediu pra deixar um abraço pra ele. Disse que gostou dos vídeos. Valeu, Nininho. Será que é Nininho lá, amor? Nininho, coisa? É sim. É, né? É, que a mulher dele tava falando. Foi? Foi. Um abraço aí, Nininho, meu querido. Mamãe, ele é aqui? Toma, Nininho. Pega isso aqui, ó. Não. Olha a neném. Da neném, é? Aqui, ó. Você vai acabar com essas fraldas aí, botando a neném, pai. Fralda é cara, mulher. Não. O Ronaldo da Costa perguntou. Mamãe, onde é, mamãe? Bastante, tá bom, mãe, tá bom. Aqui. Ronaldo da Costa perguntou se como é que tá Rio Bahia, né? Mamãe. Se dá pra vir de carro pequeno. Aqui é a queca, aqui é a queca. Uhum. Aqui é a queca. Escuta, Aninha. Eca. É cocô. O Ronaldo da Costa, né, mamãe, meu querido? Dá Oi. Pra vir sossegado. Olha aqui. Viu? Olha. Dá pra vir de boa pela Rio Bahia. Sim. Tem uns buraquinhos, mas nada que atrapalhe, né? Então, assim, é só andar com cuidado, né? Com atenção, vai dar pra atenção, né? Tem uns buraquinhos, mas dá pra vir. Você vai gostar demais de vir pela Rio Bahia. Sossegado, meu querido. Passar em várias cidades bacanas, lá em Mulheré, Governador Valadares, né? Caratinga. Todas as cidades da Rio Bahia aí que todo mundo já conhece, né? É muito legal. Eu na próxima descida lá vou gravar mais algumas cidades lá na Rio Bahia, se Deus quiser. Valeu, Calabon! Vamos lá para mais um aqui, o Manuel Araújo. Trabalha com carreta. Ah, o Manuel Araújo é lá de... Dourado, Mato Grosso, né? É isso, minha gente? Deixa eu ver. Manoel Araújo mora aqui. Não, Manoel Araújo mora em Curitiba. Disse que quer trabalhar com carreta também. Manoel Araújo, você tá no... Você tá no forte aí, viu? Mãe. É só jogador que dá certo. Papai, tá aqui. Curitiba é uma região muito boa pra transporte, viu? Muitas transportadoras e é forte do fluxo ali, né? Paraná aqui, é muito mamãe. Forte aí no transporte. Rico. E com certeza você vai conseguir, meu patrão. Em nome de Jesus. Mamãe, eu fico. Valeu aí o Manuel Araújo. Você vai conseguir, em nome de Jesus, meu patrão, trabalhar com a carreta de Curitiba. Porque aí a boca é boa, viu? Um abraço, meu querido. Olha
ali, amarelo. Vamos ver aqui mais. Vai lá, Bico. O Wagner Costa mora em Dourado, Mato Grosso. Esse aqui é que eu queria falar com ele. Né? O Wagner. O Wagner lá de Dourado, Mato Grosso. Ele disse que. Ele viu aquele vídeo lá em. Mamãe, né? Para, minha mulher. Tira, mamãe, o pé. Eu já tirei, amor. Tia! Mamãe, tirou. Mamãe, vai botar o pé aonde? Senta aqui, amor. Senta aqui, aqui. Senão ela não vai deixar nós falar. Aí? Legal? Legal. Legal? Pega a bola aí também, né, amor? Fica bom. Então, meu patrão, o Wagner Rando. Mamãe, isso aqui. Mora em Dourado, Mato Grosso. Tá aqui. Não, papai, fica aí. Tá aqui. É papi? Que é papi. E ele falou que não queria sair da cidade dele, né? Quer trabalhar com carreta, mas não quer sair da cidade. Mas, meu patrão, mas aí você. Aquele vídeo lá em Lisboa, eu falei assim: pra gente que tá batendo em porta, não tá conseguindo, né? Muitas vezes mora no interior, não tem muita opção. Aí você tá aí no forte também, meu patrão, aí em Dourado, Mato Grosso. Aí é o forte do caminhão, aí graneleiro, meu patrão, que puxa muito, muito grão, muita coisa aí. Aí tem muitas oportunidades, até para quem não tem experiência na carteira, recém habilitado aí. Eu fiquei sabendo que tava pegando muito motorista aí, mesmo sem ter experiência na carteira, né? Já sabendo dirigir, já tendo a noção, tudo. Eles fazem, deixam com outro motorista um dia, tal e coisa. E você tá no forte aí, meu querido, não precisa você sair de sua cidade. Valeu, meu querido. É o que eu falei, aquele vídeo é simples, né? Que nem no meu caso. Eu morava no interior do interior, né? Morava no interior de Juazeiro lá. E lá não tinha opção, né, pra mim. Aí eu tive que deixar minha cidade. E é o caso de muita gente, né? Que vai ter que deixar a cidade se quiser conseguir a oportunidade, né? Porque a cidade é pequena, não tem muita oportunidade. Entendeu, meu querido? Oi. Fica com Deus aí, meu guerreiro. Oi. Eu. Oi, eu. Mas vai dar certo, né, amor? Vai dar certo. Papi. Eu espero que Deus realize o sonho de cada um de vocês que estão assistindo nosso vídeo aí. Tá bom, amor. Que sonhe ser caminhoneiro, que sonhe qualquer coisa, né? Que Deus realize o sonho de vocês. É só ter fé e acreditar e correr atrás que vai dar certo. Papi. Já vai, minha vida, mamãe. Papi. Então é isso aí, mais ou menos isso aí, minha gente. Esse foi o recado de hoje. A Ana Júlia tá meio agitada, querendo bagunçar. Espero que vocês tenham entendido. Valeu, minha gente. Minha gente, e agora eu vi os outros comentários, minha gente, foi muito comentário. Não deu pra me. Eu tô lendo os comentários, tô anotando aqui pra me responder no vídeo, entendeu? Porque não tem como eu responder lá nos comentários. E agora aumentou um pouco, né? Graças a Deus. Aqui, tá aqui. Tá aqui. Aí eu. Olha, senta aqui. Toma, deita ali dentro. Papai vai dar papel pra você. Deita ali. Deita ali, papai. Deita ali. Não, eu quero estar aqui. Deita, senta. Não, eu quero estar aqui. Senta aí. Então, minha gente, eu fico triste de não poder estar respondendo os comentários de todos lá nos vídeos. E ao mesmo tempo eu fico feliz, porque sei que o canal está crescendo, né? Está aumentando, graças a Deus, os inscritos cada dia mais. E eu só tenho a agradecer a vocês, né? E peço desculpa por não poder mais responder a todos, né? Mas quem, assim que eu possível, que eu for vendo, eu vou procurar ler os comentários e a gente vai respondendo nos vídeos, viu? Tá bom, minha gente? Tá, tá certo, né? Deita ali, deita. Tá bom, minha gente? Mais ou menos assim, se eu não puder responder os comentários de vocês, eu vou procurar responder nos vídeos. E eu tô triste por não poder mais responder todos. E feliz porque o canal tá crescendo, né?
E aí tem a correria do dia a dia, né? A gente para já cansado e muitas vezes não dá internet, aí acumula muito comentário, né? E a gente para, vamos fazer comida, tem nossa pequena para cuidar e tudo, né? Espero que vocês entendam aí. Valeu, minha gente? Vamos se despedindo aqui de João Pessoa, na Paraíba. E vamos ali no Jaboatão dos Guararapes, região do Recife, né? Vamos lá, vamos ver qual vai ser o destino e a gente vai mostrar para vocês e vamos filmar alguma cidade aí, né? Bora que bora, se despedindo aí de João Pessoa. Valeu, minha gente! Fiquem todos com Deus. Papai do Céu abençoe cada um de vocês aí, que ilumine, que realize todos os seus sonhos, viu? Um abraço aí do Baianinho e do Vitor Família para vocês aí. Tchau, minha gente. Até a próxima, se Deus quiser. Dá tchau, papai. Tchau. Tchau, dá tchau.